Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vlogzinho pra vocês. E é o primeiro vlog gravado em 2022. Hoje é o dia 1º de janeiro de 2022, gente. Meu Deus do céu. Agora são 4h55 da tarde. Acabamos de chegar em casa. A gente foi lá na minha mãe, né? Hoje é sábado, dia 1º. A gente almoçou o resto da ontem, né, gente? O resto da ceia de ontem. Aí a gente acordou, agora à tarde foi da minha mãe, porque o Arthur brincar com a minha irmã. Chegamos em casa agora. Aí o Arthur tá dizendo que vai morrer de fome, mas ele não quer comer danone, não quer comer nada, quer comer comida. Eu tenho arroz pronto ali, aí eu tô fazendo aqui. Tô fazendo aqui um ovinho cozido pra ele comer com arroz. Tá, meu filho, calma. E é isso, gente. Vou gravar pra vocês o resto do dia. No dia não, né? Da noite. Vou gravar a nossa noite pra vocês. Minha casa tá toda arrumadinha. Só tem uma travessa aqui da sobremesa que eu fiz suja. Porque eu levei pra minha mãe a metade do doce que eu fiz, né? Do pavê. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do último vídeo. Que eu gravei toda a nossa virada pra vocês. Na verdade, na virada eu já tava dormindo. Mas é isso, amor. Vou mostrar pra vocês como tá a minha casa. Hoje a gente fez uma coisinha que eu queria ter feito há uns dias, que eu vi. No dia que eu fui arrumar meu cabelo, eu vi lá no salão uma parede, sabe, decorada. E achei muito legal. Eu fiz ali mais meu marido hoje, vou mostrar pra vocês. E é isso, eu vou gravando pra vocês. Espero que vocês gostem. Já vão deixando um like pra mim, que é muito importante deixar o like. Clica no sininho pra receber todas as notificações. Se inscreve também no canal. E é isso, chega de falar e vamos pra mais um vídeo. A gente, tô fazendo o ovinho aqui, nesse negocinho aqui, porque as outras panelas são grandes. Aí eu tô fazendo aqui, só que eu coloco duas gotinhas de vinagre, aí não mancha a panela, porque vocês sabem que ovo mancha a panela, né? Eu coloco um pouco de vinagre, aí não mancha. Então, ó, aqui tá tudo limpinho, só tem essa sujeirinha aqui mesmo, que eu saí, aí eu levei pra minha mãe. Aqui, ó, tá tudo limpinho, ó. Aqui a mesa tá limpinha, sofá. Tudo limpinho por aqui. Ó, vou mostrar pra vocês o que que eu fiz, mas meu marido. Foi essa paredinha aqui, não dá pra vocês ver direito, né? Mas é tipo uma paredinha de corda trançada, gente, ó. É só a metade, tá vendo? Só a metade. Vou mostrar pra vocês a visão que é de lá. Aqui, ó, tem esse monte de roupa que eu lavei hoje pra aproveitar. Tá super nublado agora à tarde, ó. Tá chovendo em todo lugar, menos aqui. Não vejo a hora de chegar essa chuva logo. Aí eu lavei roupa pra aproveitar, né, gente? E olha como é que fica, gente. Legal, ó. Tá vendo? É só pra dar uma decoradinha mesmo. Acho que foi legal, sabe? Então, aqui é a minha outra. Na minha área de serviço, onde eu lavo louça também, tá vendo? Aí ficou assim, acho que ficou bem legal. E é isso. Ó. Casa toda Tudo limpinha, limpinho. aqui. Esse aqui é um sabonete que a gente comprou da mãe, porque tinha acabado o nosso sabonete em barra, né? Só tem líquido ali. Aí eu comprei esse. Meu marido comprou esse daqui, ó. E aí a minha mãe me deixa aqui. E eu peguei esse desodorante aqui pra usar em casa. Eu nunca vi esse aqui. Esse aqui é de limão e pepino. Eu achei tão cheirosinho. Ó. E é isso. Essas coisas que eu vou guardar. Vou botar esse tablet do Arthur pra carregar. E é isso. Se tiver alguma coisa interessante, eu mostro pra vocês. Porque agora eu não vou fazer nada. Só mais tarde. Mais tarde, gente, eu vou fazer uma macarronada de panela de pressão. Faz tempo que eu quero fazer e hoje vai ser o dia. Aí eu gravo pra vocês.
Senhores, bom dia, gente. Dia seguinte por aqui. Agora são 8h24. Achei que era mais cedo, assim, que eu acordei, sabe? Porque tá tão escurinho e começou o inverno aqui. Eu acho que começou agora, porque faz uns 2 dias que tá nublado e tal. E aí agora tá choveu a noite, a madrugada inteira. E aí tá aquele tempinho nublado, sabe? Teve até trovão. E aí? Vem falar oi pras meninas. Eu tenho essa luz. Mas como é que você vai falar com as meninas no escuro? Com meninas. Como é que parece desse jeito com o pai? O Arthur, gente, ele parece muito com o pai dele. Não é só fisicamente. Porque ele é o clone do pai dele fisicamente. Mas muita coisa que ele não gosta, que o pai dele não gosta. Vamos levantar, vamos. Levantar, que tá tarde, cuidar das coisas, já é domingo, né? De volta à realidade. Vou trabalhar hoje, de hoje até semana que vem. Eu vou trabalhar domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Vou folgar só na próxima segunda, passando essa. Mas é isso, gente, é a vida. Amores, já são 9h53 da manhã. Comecei a fazer minhas coisas, já limpei aqui minha mesa, ó. Troquei a toalhinha, limpei, ó. Tá tudo limpinho aqui. Aqui na cozinha, gente, acabei de limpar minha bancada. Passei uma buchinha, agora passei um paninho com álcool. Acabei de limpar aqui minha bancada. Botei um feijãozinho no fogo, gente, que eu tava sem feijão. Já tinha acabado, então coloquei na pressão um feijãozinho, que eu já tinha deixado de molho. Ali são as coisas que eu fui tirando pra, né, limpando e tirando aquele potinho. Vou levar lá pra lavar. Minha cozinha tá limpinha, ó. Só mesmo isso aqui que eu tenho que levar. São roupas que eu fui catando aqui pela sala de ontem. E a minha sala tá assim, ó. Cheia de bagunça, de sujeira no chão, ó. Aqui, ó. Saco de salgadinho. Um monte de besteira aqui no tapete. Arthur tá aqui assistindo no tablet dele, brincando. E é isso, gente. Aqui tem mais um short. Agora eu vou limpar aqui o chão. Tá todo sujo, ó. Tá só limpar o chão, tirar esse lixo. E é isso. Acabei de limpar aqui, ó. Graças a Deus, tá tudo limpinho. Tirei o tapete, levei pra ali, bati ele. Tirei uma... Pendurei ele no varal e peguei a escovinha e passei com álcool assim. Tirei toda a sujeira que tinha. Aí passei um pano aqui tudo com uma misturinha de sabão com água sanitária. E depois eu passei um paninho com álcool pra secar mais rápido. Porque tá no... começou o inverno, né, gente? Então demora pra secar. Aí limpei tudo aqui. Tô aqui cuidando do almoço, que já vai dar 11 horas, né? Fazendo um feijãozinho, gente, aqui, ó. Na verdade, tá quase pronto. Gente, acabou o meu corante, ó. Começou a chuva novamente. Acabou o meu corante, né, coloral. E aí, eu não sei como é que eu vou fazer meu frango ali, sem coloral. Eu ia botar... Eu gosto de colocar um pouco no feijão pra dar uma cozinha, ó. Acabei de tirar da pressão, coloquei uma aguinha. Agora eu vou deixar ele aqui dar uma apurada, né, gente, ó. Pra pegar um saborzinho. Coloquei coentro. E é isso, amores. Agora eu vou... Agora eu vou temperar essas asinhas aqui, ó. Vou lavar elas com limão, vou temperar pra poder fazer pro almoço, tá bom? E é isso. Gente, já são quase meio dia, 11h53 da manhã. Acabei de tomar um banho, que eu ainda tava de pijama. Porque eu tava fazendo as coisas, né, gente? E tá meio friozinho aqui. Aí já fiz já o almoço. Aqui é umas coxinhas de frango que eu fiz cozida com batata. Fiz feijão e arroz. Vai ser o almocinho de hoje, eu tô com fome, vou almoçar. Primeiro vou estender uns paninhos de prato. A casa já mostrei pra vocês, tá tudo limpinho, tudo limpinho. Acabei de dobrar um monte de roupa que tinha no balde, não sei se eu mostrei pra vocês. Aí, ó, abri todo o guarda-roupa, deixei assim, todo aberto, o nosso e o do Arthur, pra pegar um ventinho, né, gente? Porque no inverno você tem que fazer isso todo dia, senão mal faz o guarda-roupa as coisas. Aí agora eu tirei, eu lavei os paninhos de prato que já estavam de molho, esfreguei, depois eu botei dentro da máquina pra lavar novamente e centrifugar, né, gente? Porque no inverno, se não for assim, não seca. Aí então aqui, ó, agora eu vou estender, isso aqui é uma fraldinha do Arthur que acabou indo junto, uma paninho de boca, que tava brincando com ela. Então é isso, eu vou estender agora, né, esses... Gente, eu tava com o tripé. Vou estender meus panos de prato, que eu preciso que eles sequem, porque eu tô sem nenhum pano de prato. Na verdade, tô com um pano de prato limpo, os outros estão tudo ali pra estender.
gente, ó. Estendi todos os paninhos de prato e umas fraldinhas que tinha junto ali. Ai, gente. A Tozinho tá aqui, vou já dar um banho nele. Vamos logo almoçar, né, amor? Ai, gente. Tá fazendo o quê? Tá bom. Eu vou colocar o almoço agora. Tá tudo aqui, o tempinho tá nublado. Só chovendo e parando. Mamãe vai colocar agora. Tô aqui esquentando o arroz, aí eu lembrei, né? Ontem eu fiz aquela macarronada, gente. E eu super recomendo vocês fazerem, pra quem gosta de macarronada como eu amo. Tô até com a água na boca, eu tô com fome. Tô esquentando o restinho que sobrou ali, então é assim, eu passei aqui só pra dizer pra vocês que se vocês têm vontade de testar essa receita, façam, que é muito bom, muito gostoso. A minha eu fiz de calabresa, mas você pode fazer com camarão, com o que você quiser. E eu achava que o macarrão ia ficar molengo, sabe? Eu não gosto de macarrão molengo. Mas não fica, gente. É só vocês deixar só 3 minutos. Só 3 minutos já fica pronto. Vou almoçar agora, gente. Ó, coloquei o meu aqui. Ela é do meu marido, aqui do Arthurzinho. Uma coxinha. Aqui é um pouco do macarrão que sobrou de ontem. Uma conchinha pequenininha de arroz. Meia de feijão. E ovo. Almocei já. E o Arthur tá aqui acabando de almoçar. Já comeu. Ele comeu um pratão maior que o meu. Eu comi aquele pouquinho lá e o Arthur comeu duas vezes mais que aquilo, né? Tá aqui acabando de comer, né, amor? Uhum. Ele ficou preso no dente. Um pedaço de frango preso no dente dele. Agora eu vou lavar essa louça e pronto. Copy, copy, vou deitar, copy. Não vou fazer mais nada agora. Vou só fazer isso e vou... Só lavar a louça mesmo e vou me deitar, porque tá um tempo maravilhoso. E eu quero descansar mais ainda pra noite, né, eu trabalhar. Então é isso, amores. Vou lavar a louça e só. Mais tarde eu vou.